Realmente, o Botox ele ajuda demais nos sintomas do bruxismo, porque ele age relaxando a musculatura. Então, uma pessoa que é muito tensa, ela vai sobrecarregar a musculatura dessa região, certo? Então, muitas vezes a pessoa pode acordar com essas dores faciais. O Botox, ele vai ajudar relaxando. Então, tudo é uma forma de prevenção, sabe? Ele não trata a causa. Isso é sempre importante a gente frisar para o paciente. Mas ele ajuda no sintoma.